Estive preparado para quando a oportunidade aparecesse. Ela apareceu no jogo diante do Náutico. Eu, como eu falei, sempre estive preparado. Entrei e consegui corresponder o que o Cuca pediu naquele momento. Acho que com a ajuda dos companheiros, né, onde me incentivaram para que a gente tivesse um crescimento dentro da partida, e por isso conseguimos fazer um brilhante futebol naquela noite.